Olá, malta, e sejam muitíssimo bem-vindos àquele que será o último vídeo extra neste rol de vídeos extra que temos vindo a ter aqui no Third Age of Wormhouse com Gondor no canal dos WF Games. É verdade, esta é a última semana, digamos assim, mais estranha no canal, em que estamos na reciclagem de programação. Ainda teremos vídeo hoje, se vocês estão a ver no seu dia de estreia, que será então já na terça-feira, dia 17 de outubro, e depois amanhã um vídeo normal de quarta-feira, dia 18 de outubro, e a partir de agora, a partir da outra quarta-feira a seguir, que será dia 25 de outubro, tudo voltará ao normal, digamos assim, aqui no canal WF Games em termos de horário. Próximo sábado estreia o Total War Pharaoh, com uma campanha à vossa escolha. As votações terminam hoje, portanto ainda têm até ao fim do dia para votar. Se ainda não votaram, malta, por isso vão lá ao vídeo de votação aí no canal. E também de hoje a 8, dia 24 de outubro, estreia então a nossa nova série também e última da trilogia do Ezio no Assassin's Creed, o Revelations, aqui no canal dos WF Games. Portanto, estamos aqui em mudanças de campanhas. E em breve esta também irá mudar, porque a campanha com o Third Age of Wormhouse com Gondor está também a entrar nos seus passos finais. Isto porque no último capítulo nós ficamos finalmente a saber, a revelar alguns segredos de Mordor, e ficamos a saber exatamente que eles têm 5 regiões, o que implica que seja Dol Guldur, Feohan, aqui é Maradar, para a qual a gente está finalmente a marchar agora. E finalmente, Erin Runen e outra que eu já não me lembro o nome, mas que deve estar aqui para o meio da Floresta Negra. Portanto, nós estamos mesmo a entrar no eclipse desta campanha. Os nossos exércitos estão a avançar bem contra Mordor. Estamos a passar para lá com relativa facilidade. Temos até os anões e os elfos silvestres aqui também no auxílio, de alguma maneira. Enfim, é ir lidando com Arad aos poucos também. É provável que isto ainda vá durar alguns tempos, porque ainda há batalhas para lutar contra Arad, ainda há defesas para fazer contra Arad, ainda há exércitos de Arad para eliminar, como é o caso deste aqui do Bazan, que nós iremos tentar destruir hoje aqui com o Meldir. Mas, muito sinceramente, malta, estamos mesmo a aproximar-nos dos passos finais desta campanha. Hoje vamos chegar ao turno 200, certamente, estamos no 199, estamos lá quase. E portanto, é aquela altura mais ou menos em que uma campanha do Third Age Average aqui no canal do LF Games termina. Por isso, malta, vamos lá sem mais demoras então aqui a esta batalha, eliminar mais uma força de Harad, e provavelmente teremos outras batalhas contra Harad hoje também. Se bem que eu gostava de ver se já tomava Emaradar também, porque estamos mesmo lá. Tipo, estamos a 2 ou 3 turnos de cercar aquilo, e eu penso que é uma cidade que a gente toma de uma vez só com o Elfir. Mas é isso. Bora lá, malta, sem mais demoras então. Nós no último episódio já tivemos outra batalha contra Arad, campal, sem ser de travessia, finalmente, para desenjoar um pouco. Vamos ver se hoje conseguimos fazer a mesma coisa. This moment is one worth living to the full. We stand on the field of battle. I have no doubts when I see so many honest, manly faces in our company. Draw your swords, harden your hearts, and this day's work will soon be done. Our heavy troops should see good service, and at the last, there are those who say I am a hard taskmaster. I am proud to admit there are few harder. If I lash you with my tongue, it saves you from the whips of foreigners. That way, more of you will come safe home. Now fight, fight! Ok,
Ok, MLD não está para brincadeiras. Ok, nice. Ora bem, eu não reparei se eles tinham muitos arqueiros ou não, visto que são Arad. Caso contrário, eu poderia tentar pôr aqui umas estacazinhas. Eles tinham muito material de cerco, isso sim. Isso eu reparei. Podemos pôr umas estacas, por que não? E fazemos aqui uma perdinha de lanças. Catapultas não, meu. Estas lancinhas aqui atrás. Infantaria guardada aqui. Se calhar até. Fazer mesmo uma defesa completa com lanças. A toda a volta, tipo um anel. Porque lá está, eles podem tratar a cavalaria, que é sempre muito perigosa. Ok, assim está toda a janela defensiva, que é o mais importante. Eles têm shield wall, não, eu não tinha percebido até agora que eles têm shield wall. Ok, nice. Um cabalito de cada lado. Let's go. Já aqui a atacar a artilharia deles, que eles têm muita mesmo. Só esta catapulta já está a fazer um dano do caneco. E aquelas ali. Preciso de trazer para aqui uns cavaleiritos. Bastante isolada aquela artilharia ali, por isso eu posso levar uma cavalaria para lá também. Começar a concentrar aqui nestas baliças. Talvez. Arqueiros, retirem. Um pouco aqui as nossas coisas.
aqui atrás de material de cerco, bora lá. Very much in our favor. Victory will be ours. Putting the kids' lancers, bora. Eu não posso mandar os meus cavaleiros para ali porque eles, por causa da merda dos espetos que eu coloquei ali. Os espetos é sempre um pau de dois bicos, literalmente. Ok, cavaleiros, vamos retirar daqui. Mas agora estão a pressionar demais. Os inimigos estão mal feridos. Eles perderam metade dos seus homens. Acabo de infantaria aqui, cara. Estamos vazando? Ah, estamos, ok. Acabar aqui com o material de cerco deles, que é basicamente a espinha dorsal do exército, neste caso. Sinceramente, eles não têm muito mais para oferecer aqui.
enemy army flees the field. Pursue and run them down. Não, continuem, ainda há muita gente para apanhar aqui. Parem de esperar agora. Matem este último aqui. Dismounted Serpent Guard. Oh, what the fuck, meu? Como é que me sobraram 3 homens no exército do Meldir? Ah, ele foi contra a puta das estacas, não me acredito nisto, não. Olha, podia-se ter suicidado aqui. Ele está quietinho agora. Caraca. Porra, vocês acharam tanta gente fugir aqui, caneco? Vamos lá. Já foram. Vão fugir uns quantos aqui, infelizmente. Ah, fujam, fujam para a Dade e digam o que é que vos espera se nos atacarem outra vez. Vão lá dizer aos vossos mestres. Ok. Não foi muito mal, mas perdemos alguns homens e o Meldir ficou desfeito. Não fiquei muito satisfeito com isso, devo dizer. Enfim, é o que é. Temos resgate, como é costume. We have vanquished the enemy. I will not waste words on you. E limpar este resto tipo aqui, só que depois não sei se tenho pontos de movimento suficientes para voltar aqui. Slay them. Never shall they return. Mais. I will not waste words on you. Awaiting your command. Orders. We'll make. I will not waste words on you. Maintain order. Okay. Estamos já em passagem de turno, penso eu, de qualquer das maneiras. Por isso, bora lá, malta. Para o turno 200. Agora sim.
diplomatas de Elfos Silvestres continuam a passear por aqui, por todo lado. Meu. Eles devem estar a tentar subornar Arada à força. Vejam quantos falam no mesmo turno com a mesma cidade. Ali em Galabrinho, basicamente. Olhem. Todos os três. Tunga, a tentar subornar aquilo. Eu não me importava, por acaso. Era um enclave élfico aqui e era fixe. Assim, não tinha que lidar com eles. Okay, Mordor está a dar coça nos anões. Mas eles ainda têm outro exército bom ali. Ok, eles aqui vão cercar Lorelad. Aqui vão tentar atacar na travessia. Um bocado perdidos ultimamente, não sabem mesmo o que fazer. Também chegamos ali a Felran hoje, garantidamente. Comecem a desembarcar exércitos nas minhas regiões, que era só o que faltava. Ok, eles vão cercar Lorelad. Quer dizer que em breve, malta, vamos ter aí uma batalhinha de cerco. Isso é certinho. Ok, nice. Tem sido raro nesta campanha, desde as defesas de Minas Morgul, ter esse tipo de batalhas. Isso vai bem lá no início da campanha. Estamos no ano letivo passado. Ok. Vamos lá ver a nossa vida aqui. Awaiting your command. Your will, my lord. Yes. Maintain order. Que unidades que estão muito debilitadas. Protect the blood of Numenor. As you wish. Não faz mal. Este deve ficar um bocadinho mais preenchidito. Até temos ali uma nova tropinha boa. Vamos também mandar este senhor embora. Vamos aqui este. Ah. Bastantes lanças neste exército, mais do que infantaria, eu diria. Mas em travessia, lanças são sempre importantes. Eu estou muito curioso para estrear estas trebuchets aqui contra eles. Mas eu não sei se, bugando aquele sítio, não sei se dá muito para fazer isso. Eu estou contente, malta, que chegamos ao turno 200. Sim, senhora, mais uma conquista nesta campanha. Já ultrapassamos o episódio 80 e já chegamos ao turno 200 também. Será que vamos chegar aos 100 episódios nesta campanha? Não, eu penso que não. Acho que agora também já... Não vai ser esta ainda, malta, que vamos lá chegar. Nós estamos muito perto de o fazer com o Total War Saga Troy, com o Heitor. Foi mesmo pena o jogo estar mesmo injogável antes de a gente chegar àquele ponto. Foi pena. Mas pronto. Ora bem, também não sei se aqui dá para... Ah, 7 para 3. 7 para 3. Até no Third Age dá. Ok. Podemos pedir Ransom, porque ninguém vai sobreviver ali não, em Felran, visto que é um castelo. Ok, e nós vamos ocupar pacificamente, não há necessidade aqui de saques. Nós somos sempre muito bonzinhos, vamos fazer já uma library, porque a cultura aqui de Dunedain é 3%, virtualmente nada. Ok. Este exército ficou relativamente debilitado. Okay.
Isto aqui é dos anões. Os anões expandiram-se bem para o sul. Eu precisava descobrir onde é que é a última região de Mordor, muito sinceramente. Captain of Gondor. Ok. Eu aqui vou fazer uma torrinha de vigia. Os restos de mercenário. Fazer uma última torre de vigia ali. E depois, se calhar, avançamos os dois para Dol Guldur antes que alguém o tome. Porque eu gostava muito de ficar com Dol Guldur. Dol Guldur, provavelmente, eu até gostava que fosse a última região que a gente tomasse. Porque, por causa da questão. Vocês sabem, de. Awaiting your command. De ser uma região importante, mas eu gosto sempre de terminar as campanhas numa região importante, mas enfim, se não for o caso, também não é. Captain of Gondor. Oh, já chegamos em Manadar, de uma vez só. Ok, bastantes pontos de movimento aqui. Ah, mas este exército está meio debilitadito. Acho que vamos ter que esperar aqui para cercar. Nós ainda ficamos em guerra com Runes, já não me lembro, foi tanta confusão à volta disso. Yeah, ficamos mesmo. Ok. Que eles provavelmente vão avançar por aqui e o Elfir provavelmente vai ficar nesta zona. A partir de agora não faz muito sentido que ele se expanda muito mais, eu diria. E agora o Amrothos, basicamente, e o Arnon, né, que vão ser responsáveis pela queda de Mordor, daquilo que falta. Muito bem. Ok. Eu pergunto-me se valeria a pena recrutar um novo exército aqui. Só como backup, se calhar não é mal pensado, sabe, malta? Se calhar não era mal pensado. Aos poucos, indo recrutar aqui uma forcita. Com tropas mais ou menos, mas mais ou menos é sempre melhor do que nada. Que não, aqui à volta. Pode ser que dê jeito ainda. Ok. Restou-nos mínimo dinheiro para fazer uma construçãozinha, vá. Vamos ver o que é que pode haver de interessante. Fanuilond. Fairground ajuda sempre a economia. Mais um pouco ainda, por isso, bora nessa. Eu não sei se eles vão atacar aqui. Se atacarem pelo menos dois full stacks, estão aqui perto para me invadir as muralhas de Lorelad. Ou podem-me atacar numa das travessias também. Verdade seja dita. Estas forcinhas extra que a gente está aqui a recrutar ainda podem, se calhar, servir para o tal exército. Para outro exército aqui também. Podemos pô-la a marchar por aqui fora. Para ajudar contra Mordor. Mas agora convinha mesmo nós descobrirmos onde é que eles têm a nova região. Approaching quietly. Onde é que é a outra região deles? I shall continue. Captain of Gondor. Acho que aqui não há exércitos de Mordor, por isso. Vou sair aqui, vou fazer umas torres de vigia também, entretanto, porque também temos que ir controlando a ordem pública em Feoran antes de podermos sair daqui. Ok.
estudar bem estes movimentos da Arad. Olha, Arad vem falar connosco. Se vinham pedir paz. Olha, e só vão atacar com um exército em Lorelad, aparentemente. Porque não... tiraram os outros dali. Se calhar ainda estão a pensar na Pipa Norte. Mas lá está, nós estamos a dispersar exércitos. Esta estratégia de tomar Lorelad, avançar para o lado de lá de Pelargir, para a outra margem do Anduin, é uma estratégia que demorou muito tempo a fruir, mas que acho que está a ter resultados, porque Arad agora não está só concentrado no norte. Isso, ultimamente, é bom para nós. Ok. Rowan avança mais avançada. Claro, eles ganharam a campanha. É normal que sejam. Okay, eu acho que são watchtowers suficientes aqui por esta parte. Por isso vamos começar a pensar em ir para ali, para Dol-Guldur, porque não? Ready your weapons. Marchmen. Esperar um pouco e ver ali. Aqui. Vamos só ver aqui esta situação. 5x2. 5x2 é arriscado no Third Age. Vamos ter que os comer um bocadinho durante 5 turnos. Vá. Ok. Este exército aos poucos vai ganhando existência. Nós estamos era de um general para o liderar. Temos que pensar nisso também. Não sei se já... Eu estou a fazer um bocadinho random este exército, mas pronto. 1, 2, 3... 4... 5, 6... 7, 8, 9... 10... 11, 12, dá para aproveitar aqui. Temos um arqueiro aqui já também. 13, 14. 15, 16, 17. 18, 19. E um general. E um general. Agora quem? E eu até já tenho uns arqueiritos aqui, mas... é melhor deixá-los ali na reserva. Sabe também. Se calhar este Altar de Lossadar, mas ele não é grande coisa. Temos que também continuar a investir aqui neste exército de defesa regional eventualmente. Anion. Eu não tenho grandes generais aqui. O problema está aí. Também não investimos aqui no exército de defesa regional de Olamroth, mas aos poucos precisamos de o fazer. Dois generais aqui. Vai ser este Duilin. Também está aqui já a esperar há bastantes anos para fazer alguma coisa. Vamos fazer o Pacific Ungol, que é onde este exército está basicamente a ser formado. Ou onde as tropas estão a ser recolhidas, digamos assim. Ok. Construções.
Pronto, sheep farming aqui. Em Minas Tirith. Ok. Yeah, vamos passar mais um turno. Não, esqueci-me de ver este espião. Este também. Não vão atacar também, pois não, anões, era só o que faltava. Agora ficamos em guerra. Uma estupidez. Sei que estamos com aquele script desativado de facções boas contra facções más, e aliás já vimos aqui uma guerra interessante entre Rowan e Lothlórien, não é? E acho que Elfos, Silvestre e Dale. E eles aqui insistem, meu, e persistem. Alto. Oh meu Deus, as cabrões, elas vão me atacar deste lado. Oh puta que pariu. Ui, com as costas dadas para esta gente, para os reforços. Oh minha Nossa Senhora. Assim não vai ser batalha de travessia. Ou vai ser ao contrário. Ou vai ser campal normal, não sei. É, mas seja como for, malta, estamos perto de 40 minutos e por isso, obviamente, que este vídeo já vai ficar enorme se nós anulamos esta batalha hoje. Por isso fica um vídeo um bocadinho mais curtinho, um vídeo extra, o último neste hall de vídeos extra aqui no Third Age, mais curto. E amanhã haverá um novo com esta batalha aqui com o Curon, que vai ser finalmente testado em campo de batalha. Vamos testar as trebuchets, mas vai ser difícil porque é muita gente, meu. É muita gente e ainda por cima não temos a vantagem da travessia. Mas vamos lá ver. Estou curioso ver como é que se vai ser. Tem muito material de cerco. Puta que os pariu. Mas é isso, malta. Foi um bom episódio. Tivemos a destruição de mais um exército de Arad. E eles ainda estão aqui, apesar de estarem definitivamente em número menor. Na travessia agora. Tomamos Dor Nauhar aos... Feohan, aliás, perdão. Aos a Mordor. Estamos a cercar Emanadar. O que quer dizer que Mordor está a cair aos poucos e estamos à procura da última região deles também aqui, em Mirkwood. E é isso, malta. Espero que tenham gostado. Não se esqueçam de acompanhar e deixar de inscrever no canal neste momento. Já sabem, aos sábados o Total War Saga Troy com o Heitor. Às terças-feiras, esta série do Third Age... perdão. Foi até aqui nos episódios extra, mas obviamente que agora é só a quarta-feira, a partir daqui, o Third Age of Total War Moss com Gondor. Entretanto, vão estrear então ao sábado o Total War Pharaoh. As votações, volto a recordar, terminam hoje, por isso se ainda não votaram e estão interessados, vão lá a correr a votar no vídeo de votação, ainda está disponível aí no canal. E de resto é isso, O Assassin's Creed Revelations também começa na próxima semana, às terças-feiras. E, entretanto, temos também a nossa série do WWE 2K 2022 Universe Mode. Às segundas com Raw, às vezes com SmackDown, a não perder aqui no canal dos WF Games. E, ao domingo, um pay-per-view muito especial, uma vez por mês. E é isso, malta. Fiquem bem. Beijos, abraços, e até à próxima.